Não, lógico que não. Bem, eu queria trazer aqui no palco Patrick Moraes, os meus professores Patrick Moraes e Júnior BFE. Pois eles que vão comandar a festa aqui. Podem bater palmas. Aqui? Aqui tá todo mundo. Tem nove? Conta aí, hein? Se não tiver, deixa. Não tem tempo pra procurar, não. Vamos alongar o corpo primeiro? Vamos lá. Todo mundo lá embaixo? Vê se consegue encostar no chão aí. Vamos ver se você consegue, hein? Vê se essas perucas não vão cair. É, não vai cair, né? Vai. Desce todo mundo, abaixa. Abaixa, abaixa, abaixa. Abaixa aí. Para aquela posição que vocês gostam tanto. Como é que é? Você tem que tomar lá, rei. Tá, mas deixa todo mundo fazer. Um, dois, três e... Bolezinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poxi, poxi, perna de pau, olho de vidro, nariz de pau, pau, pau. Muito bem, subiu todo mundo, sobe o corpo, sobe o corpo. Sobe esse corpo, sobe, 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 parou e começa a mastigar. Pra gente fazer aquele alongamento aqui no rosto. Mastiga. Mastiga, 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 mastiga. Mastiga. E abre a boca sem medo de... Careta. Então para aquela careta agora bonita. Pra sair muito forte careta. Então muito bonito. Faz mais careta. Isso aí, manda beijinho. E faz cavalinho. E as vogais? Aperta as bochechas.
Aperta o nariz. Ó. Os olhos. Devagar pra não machucar. A testa. As orelhas. O queixo. A boca. E qual é o nome disso aqui? Fito labial. Muito bem, Barbie. Então senta todo mundo, pega um fantoche aí, todo mundo sentado, vamos lá. Organiza. Organiza e senta, senta todo mundo com fantoche. Joga um pra mim aqui, Manu. Joga aí, o porquinho que ele gosta. Pega aquele, pega esse. Aqui, ninguém pegou a princesinha aqui? Aqui, ela quer a princesa, ela quer a princesa, todo mundo quer a princesa. Eu quero... Pega todo mundo com fantoche aí na mão. Pedrinho. Aí, Aninha. Vem aqui do meu ladinho. Depois você pega, pega isso. Rapaz, pode pegar isso. Todo mundo com fantoche aí, porque hoje é dia da gente ir pra onde? Pra o... Ih, não tô ouvindo, tá fraco? Pra o... Certificado! Certificado! Oh. E pra que serve o certificado? Pra quê? Pra se formar! Boa! Oh. E a gente vai se formar em quê? Do teatro! Boa, oh, Júlia! Tá, muito bem! E como é que a gente vai pro teatro daqui falar então? Falar que é advogado aqui. Advogado? Pode ser também, ó. Como é que a gente vai pro teatro daqui? Voando. Voando? Tá todo mundo pronto pra voar aí? Sim. Então cadê todo mundo voando aí? Quero ver todo mundo voando. Todo mundo voando? Porquinho não voa não, cara? Porquinho voa. Porquinho voa, isso. Chegamos no teatro, quem é que tava lá? O policial. Policial? O que ele tava fazendo lá? Segurança. Policial também. E o que, que o policial falou? Ele falou que não pode entrar. Não pode entrar por quê? Tá fechada. E só pode entrar quem? Quem é do teatro. Tem que estar com o nome na lista. Vamos ver a lista então? Vamos ver. Fala, começa aí. Quem que tá aqui? Qual é o seu nome? Henrique. Henrique de quê? Henrique de quê? Jornal de Omar. Jornal de Omar, tá aí? Henrique de Omar tá aqui. Aí. Pode entrar. Quem é o próximo? Mas calma aí, calma aí. Quem é você? Ana de quê? Ana de quê? Barbosa Silva. Barbosa Silva tá na lista também. Pode entrar. Quem é o próximo? Quem é você? Júlia Marinho. Júlia Marinho. Você é da família tá louco, Marinho. Tá louco. É, Júlia Marinho tá na lista. Quem é o próximo aí do porquinho aí? Você, qual é o seu nome? Fala mais alto que eu não entendo. Pedro o quê? Pedro Lucas da Costa Vaz. Pedro Lucas da Costa Vaz. Tá tudo bem. Fala mais você. Seu nome? Rafael Oliveira. Fala mais alto. Rafael Oliveira. Rafael Oliveira tá na lista também. Quem é o próximo? Manuela Fias Duarte. Manu, cadê aquela voz, Manu? Aquela voz. Manuela Fias Duarte Magalhães. Manuela Fias Duarte Magalhães. Tá na lista. Vai, você, qual é o seu nome? Eu vou na Vida Coisa Vaz. É parecido. Parecido ali. Pode entrar. E você? Luna Machado de Souza. Luna Machado de Souza. E você? Ana Clara. Ana Clara. Ana Clara Silva. Tá bom, mas não pode me levar lá. É, tá faltando coisa. Não pode. Eles têm que saber de onde que eles são, de que grupo. É, vocês são nós da turma. O que é que vocês são? Atores de Mar. Atores de Mar. Calma aí. É a turma? Alexandra. Da companhia? Agora sim, vocês podem entrar. Só que tem um problema. O quê? Ele falou para receber o certificado. Cada um tem um texto aí, tem que falar um texto. Tem isso? Vocês decoraram o texto? Sim. Muito bem. Muito bem? Olha lá, hein? Olha lá, hein? Vamos começar então. A Luna pode tirar a peruca. Vamos organizar isso aqui. Pode tirar tudo. Tudo. Luna levanta e Júlia levanta. Chega um pouquinho pra trás. Luna e Júlia vão ficar ali no meio. Calma, aqui é ao vivo, gente. É assim mesmo. Ela organiza. Júlia vai lá. Senta aí, Pedrinho. Isso aqui é o meio. Cadê meu arco? Já passou a tempo. Já foi a tempo. Sim, sim, já foi a tempo. Vamos lá, então, bem alto pra todo mundo ouvir. Vamos lá? Silêncio total agora. Silêncio aí na plateia. Silêncio, mãe de Luna que tá rindo aí. Pô, gente. Você consegue voar? Nunca tentei. E você, consegue? Uma vez eu voei correndo por causa do chinelo da mamãe. Não sabia que chinelo voava. Você nunca fez mal criança pra sua mãe? Não, mas para papai sim. E aí, o que deu? Aí que o chinelo do papai voou. Então ele voa. O do papai sim, mas o da mamãe não. Então vamos dar aqui.
Mariana, desculpa, errei. Vou na seta então. Vai lá, Júlia. Vai pra cá, Júlia. Pra cá. Pra cá. Bem alto, hein, Júlia? Calma, calma, bem alto, hein. Ação. Você consegue voar? Nunca tentei. E você, consegue? Uma vez foi correndo do chinelo da minha mãe. Não sabia que chinelo voava. Você já fez uma criança para sua mãe? Não, mas para o papai sim. E aí o que deu? Aí que o chinelo do pai voou. Então ele voa. O do papai sim, mas o da mamãe não. Então vamos dar as mãos sair do fininho. Sim, porque nossos pais acabaram de escutar. Malu faz com quem? Com o Rafael. Aí já estão juntos. Tira esse chapéu do seu olho aí, Rafael. Isso. Boa. Aí no meio, aí mesmo. Vira pra ela. Bem alto, hein, Rafa? Manu, voa lá em cima, hein, Manu? Senão não tem bala, não, hein? Bem alto os dois, hein? Ação! É você que está lá. Eu tenho a cola aqui, Manu, calma! É porque não é esse texto, Manu! É do Tororó! É do Tororó, Manu! Do Tororó, lembra? Então vai, Pedrinho! Bem alto! Mais alto! Era pequeno? Alto, Rafael. Depende. Vamos. Vamos sonhar? Vamos sonhar, ganho. Hashtag? Bebê água. Muito bem. Aninha e Henrique. Boa. Fala, Henricão. Os mais velhos da turma. Sapato aí, mais, Aninha. Vai lá, Aninha. Vai na água. Gente, silêncio aí, por favor. Silêncio na coxinha também. Vai, Henrique, da pólvora, lembra? Vira pra frente. Presta atenção lá, deixa eu te ajudar aqui. Porque sua tia veio só pra te ver, senão ela... Ó, tá todo mundo canto de lá. Vai. Você descobriu a pólvora? Não foi você. Sim, mas quem ajude foi você. Aumenta a voz, Aninha. Então, quem falou? Que eu dei o celular da mamãe. Muito bem. Gigi, vai sair alguma coisa aí, Gigi? Vai lá, Gigi. Vem cá, Rei. Não olha pra sua mãe, não, hein? Sua mãe não tá aqui, não. Muito bom, cara. Vem cá, me deixa sentar. Gigi, vai, Gigi pra frente. Pedro, vai vocês dois, vai. Deixa esse mesmo, tá ótimo. Vamos ver se vai sair alguma coisa aqui, Henrique. Bem alto, hein, Gigi? Silêncio, Henrique. Olha lá, Henrique. Bem alto, Pedro, mais de novo. Você viu? Eu ganhei igual. Igual ao meu? Então, como você sabe? Você entrou no meu quarto sem eu permitir. Tô nem aí, tchau. Fala. Tô nem aí, tchau. Muito bem, Luna. Luna, quem que falta pra ficar da Luna? Quem que falta pra acabar? Levanta pra lá bem alto. Faz final. O quê? Então... Então, já que vocês estão aqui para se informar, que entrem em certificados! Peraí, que não vai entrar agora não, porque já foi explicado que vai entrar lá no final. É. Mas eu quero todo mundo de olho agora nos telões ali. Calma aí. De olho nos telões. Qual é o nome da turma de vocês? A companhia. A nome da turma. Turma. Ali. Então, preste atenção, no vídeo lá tem um recadinho para todos vocês.
Alô, pessoal da turminha de teatro Alessandra Maestrini, que está se formando hoje. Eu sou a Alessandra Maestrini e eu vim aqui para desejar a vocês muita, muita alegria, muita brincadeira, muito sucesso, muita criatividade, muito aprendizado, tudo de melhor nessa vida. O teatro traz para a gente muita magia, uma magia realmente transformadora. A vida pode ser mágica e o ator, os artistas, mostram para a gente como a vida pode ser transformada. Através do teatro, a gente aprende a entender melhor os coleguinhas, a entender melhor quem a gente é e a brincar, se divertir com isso e tirar o melhor partido disso. Teatro também é coisa de Deus. Teatro é divindade, é transformação, é magia. E crianças lindas e talentosas como vocês são o melhor espelho disso. Eu estou muito orgulhosa. Muitos parabéns, sucesso e muita alegria, viu? Muita brincadeira e paixão no coração de vocês. Um beijo enorme da Alessandra Maestrini. Ana Clara Silva Melo. Giovana Assis da Costa Vaz. Vai lá, Gigi. Rafael Santana, Pedro Oliveira.